E aí galera, beleza? De nada com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V e hoje galera, algo bastante curioso. Bom, como vocês estão vendo aqui, estamos novamente na primeira missão do jogo. Todos nós sabemos que um trem acaba batendo no carro onde está o Michael. Olha o barulho dele, ó. Ó. E é nessa parte aqui que a gente observa que em Northampton tem um... Cadê o trem? Caraca, cadê o trem, mano? Que aconteceu? Eu tô falando que tem um trem na cidade e eu passei ali e não tem um trem. Onde tá o trem? Bom, o negócio é o seguinte, acho que vocês entenderam aí muito bem o objetivo desse vídeo. Deve ter acontecido algum bug aí. Pro trem não aparecer. Simplesmente não apareceu e era pra ele ter batido no carro e prosseguir o jogo. Bom, galera, é o seguinte. Pra onde que vai o trem de Northampton? Nós vamos descobrir hoje. É uma curiosidade que eu tinha. E, obviamente, talvez você tenha essa curiosidade também. E a gente vai conseguir pegar esse trem aí na cidade e saber pra onde que ele vai, moleque. Pra onde será, hein? Então, bora lá. Eu não sei o que aconteceu aqui, velho. Bom, já estamos aqui na cidade congelada. Dessa vez eu não tô na missão, tá? Mas... vamos ver se a gente encontra o trem aqui passando. Eu acho que... mano, foi bug aquilo lá, velho. É tanto mod que buga tudo depois. Ó, aqui tem uma... olha ele aí, galera. Olha o trem aqui, ó. Vamos tentar pegar ele. É, o trem de verdade mesmo, ó. Vamos tentar subir aqui pra ver onde esse bicho vai. Sobe, sobe. Sobe. Aê. Eu tava apertando o botão errado. Caraca, moleque. Estamos no trem da cidade congelada pra saber aonde que esse sujeito aqui vai. Ó, já tá bugando, passando dentro de árvore. Ó, ele faz aqui a trajetória e é basicamente aqui aonde ele bate no carro, né? Ó, ele bate aqui no carro. A galera sai ali. É, ali. Exatamente, ele bate aqui. Ó, é o trem da cidade, certo? Eu acho que as vezes que a gente consegue ver... nossa, deu uma freada. As vezes que a gente consegue ver ele é na primeira missão e naquela missão em que o Trevão desenterra o Brad, que é nesse local aqui, ó. Pra onde que esse trem vai, moleque? Dúvida cruel, hein? Será que eu tô com o limite expandido aqui? Se eu não tiver, lascou. Ah, acho que não tô, sei lá. Eu não instalei, eu não lembro. Isso eu tô usando um PC novo, tá, galera? Tô... opa, tá acontecendo alguma coisa estranha. O trem tá fazendo uns movimentos doidos ali. Pra onde que esse bicho vai? What? Vamos pra Nárnia. Caraca, moleque. Pra onde esse trem vai? Que isso? Que foi isso? Galera, vocês viram que bizarro, mano, que aconteceu? Caraca, eu fui lançado, velho, que nem uma catapulta. Bom, o outro trem tá passando aqui. Vamos pegar carona nele novamente, porque eu acho que faltava o bagulho do limite, velho. Mas já viu que o negócio é doideira. Hein, caceta. Esse aqui é cheio de caixa. Aí, beleza. Muito bem. Nossa, ó o parkour, ó o parkour. Uou. Cara, mano. Beleza. Esse aqui passa dentro da árvore. Caraca, o Franklin manja no parkour. Ó, vamos tentar. Será que eu consigo ficar aqui, velho? Deixa eu pegar uma arma aqui, que aí não tem perigo de cair. Ó, vamos ficar aqui no bico do bicho. Aí, estamos no bico do trem.
E aí, tiozão, vai pra onde, hein? Bom, vamos ver agora, galera. Se travar ali naquele local, beleza. Travou ali de boa. Mas acho que agora vai dar bom. Eu acho que vai dar bom. Eu poderia estar com o mod aqui instalado de pilotar o trem, mas eu ainda não baixei. Não tive tempo. Tô com medo de cair aqui, mas cair eu volto. Ó, bem no bico do trem. Vou deixar de noite? Vou deixar de noite pra ver. Ó, mano. Tem um farolzão aí, ó, do trem. Tem alguém morando ali, hein? Ó, já pegou uma rota maluca aqui. Será que ele vai travar de novo? Será que ele vai travar, velho? Eu acho que não, hein? Ah, velho, de novo! Olha lá, olha lá, olha lá, caraca! Me bugou, mas ele tá andando ainda. Vamos tentar subir, vamos tentar subir. Ai, ai. Não, filha da mãe. Não estraga meu vídeo. Caraca, moleque. Pra onde que esse trem tá indo, mano? Ele deu um bug sinistro. Eu acho que deve ter acontecido isso, galera. Só que ele me jogou muito longe. Eu não tava usando essa câmera. Caraca. Maluco, vai entrar na água. Caraca, que bizarro, moleque. Vai entrar na água, vai entrar na água. Virou, virou. Tem linha, tem linha. Que isso, cara? Caraca, que bizarro, mano. A gente tá debaixo do mapa, cara. Será que ele vai pra Los Santos? Será, velho? Vamos lá pra frente. Ai, caceta. Sobe aí. Vai, sobe, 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 sobe. Meu Deus do céu. Pra onde que esse trem tá indo, cara? Tô falando que nem mineiro, né? Pra onde esse trem tá indo? Entrou um trem no meu zóio. Caraca, moleque. Bom, o negócio é o seguinte. Vou deixar ele indo aí. Já fiz isso com... Voltou. Voltou pra neve. Meu Deus. Já fiz isso com o avião do jogo. Já fiz isso com a polícia. Já fiz isso com uma... Tô com medo. Sério? Pra onde esse bicho vai? Vai encontrar um lugar secreto aí. Uma nova DLC do GTA. Bom, galera, vamos deixar ele indo aí. Vai descer pro mapa de novo. Vai descer pro baixo da terra, velho. Vai me jogar, vai me jogar. Quer ver? Caraca, que absurdo. Bom, vamos deixar ele indo. Galera, seguinte. Parece que ele voltou pra linha normal. Ele fica rodeando por debaixo do mapa e meio que volta pra linha aonde a gente costuma ver. Nada mais. Então, olha aí. É isso aí, galera.
Espero que vocês tenham gostado. Mais um vídeo de curiosidade aqui no canal. Não esqueça de deixar o seu like, de comentar, de se inscrever no canal e me seguir nas redes sociais, Instagram, Twitter e Discord. Tá tudo aí na descrição. Eu vou ficando por aqui. Obrigado pela moral, pra assistir. Até uma próxima. Fui!